Um dos heróis mais famosos da história do cinema. There's a new guy in town. His name's RoboCop. Está nos canais TV Cine. Prepare-se para um fim de semana de ação e ficção científica ao mais alto nível. We're making a mistake. Especial Trilogia RoboCop. De 20 a 22 de dezembro às 23 horas, no TV Cine 4 HD.